guess she gave you things I didn't get you. Oh, friend, why you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up. E aí, aventureiros? Tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, estamos nós aqui, ó. Açu de Banabuiô. Primeiro, eu me chamo Ariston Cavalcante. E estamos aqui no Açu de Banabuiô. 6:30 da manhã, aventureiro. E tá neblinando. Açu de Banabuiô, que fica na cidade de Banabuiô. Estamos a 220 quilômetros da capital Fortaleza, aqui no Ceará. Estamos entre a cidade de Quixadá e Solonópolis. Banabuiú, terceiro maior reservatório do estado do Ceará. Aventureiro, tem coisa diferente. Tem coisa diferente. Tá neblinando, aventureiro. Eu vou ter que ser rápido para não molhar, né, o nosso celular, porque aí complica. Mas eu vou dar uma viradinha para vocês darem uma olhada aqui. Ele chegou, aventureiro. É. Se você é antigo no canal, sabe de quem eu estou falando. Ele chegou. Vamos ver, vamos virar. Se você tem um sonho de comprar, trocar, vender ou financiar seu carro ou sua moto, não perca tempo. Vá na Baleia Veículos e confira as melhores ofertas que temos para você. Olha quem chegou, aventureiro. O Praci. Ou Paraci, como falam. Onde é que estão as canoas, aventureiro? Olha aí. Olha só. Jovem parou lá. Olha a distância. Porque não consegue chegar mais perto. Esse mato não deixa. O Praci não deixa chegar aqui perto. É muito complicado. Olha como é que tá isso aqui de Praci. Olha só. Olha aí. Isso significa, aventureiro, que veio água para cá. E tá vindo água. O vento trouxe. Né? Olha só a distância aqui, aventureiro. Olha só como é que tá essa canoa. Vamos dar uma olhada nas réguas ali, aventureiro, que a chuva pode querer aumentar aqui. Então, aventureiro, viu aí? Para si, chegou. E essa alga, né? Vamos falar assim, essa planta aquática fica no meio do açude, vai, quer dizer, quando o vento dá, encosta aqui, depois quando diminui, ele volta para lá de novo. Quando tem dia que você chega aqui, não tem nada, no outro dia está lotado. Esse ano não tinha aparecido nessa intensidade. O ano passado, sim. O ano passado a gente viu várias vezes. Esse ano ainda não tinha aparecido. Aí vou virar aqui, para vocês. Nós ir para o nosso caminho de praia para vocês verem. Olha aqui. Vamos nós descendo, né, meu Deus? Descendo. Opa. E o caminho molhado. Isso, escorrega. Estamos cedinho, aventureiro. Olha os pássaros. Molhado, choveu. Que é a noite. Olha só, aventureiro. Vamos ver aqui como é que tá. Tá vendo aí, aventureiro? 16:15. Tá na 14. Que é que tá coberta. 117:14. Olha aí, aventureiro. Pra si chegou, aventureiro. Aqui, olha só. Nós estamos nas réguas aqui. As águas aqui a gente não vê mais. Não vê mais as águas. Olha aí.
para si tomou conta de tudo. Ó. E a aventureira, viu aí, aventureira? Rapaz, eu achava que ia aumentar uns 3 centímetros. Aumentou 7. Deu uma subida boa. Vamos o mato aqui. Rapaz, no meio desse mato, mas economiza caminho. Tem medo de uma cobra aqui, rapaz. Esse. O vento, o sol tá mudando, aventureiro. Agora, 6h40 da manhã. Estamos nós aqui. Vamos virar para vocês. Olha aí, aventureiro. Ó. Presta atenção. Ele chegou, aventureiro. E chegou com vontade. É, aventureiros, chegou mesmo, viu? Olha como é que tá diferente. O que que é um dia para o outro? Isso aqui ontem não tinha. Isso aqui ontem tava aqui, ó. Só aqui na beiradinha. Hoje tá desse jeito. Hoje aqui, aventureiro, se continuar o tempo como é que tá aí, ó. Se continuar assim, amanhã tem mais para ser ainda, fêmea. Aí, aventureiro. Tá vendo como é que tá? Mas é isso aí. Aventureiro, quero agradecer a todos vocês. Eu até falei que a partir de hoje, né? Eu ia começar a mandar uns salves daqui. Mas acabei esquecendo, saí muito cedo. Eu tenho que preparar um dia antes. Mas show de bola. Amanhã, quem comentar nesse vídeo, eu vou mandar um salve no outro dia. Achei que tava nossa live ontem, aventureiro, foi show de bola. Conversamos sobre a viagem. Ficou um pouco extensa. Né? Porque a gente começa a conversar e não quer parar. Mas foi muito boa, muito produtiva, muito tranquila. Se você não viu, vai lá. Dá uma olhadinha, Jéssica Aventura, tem a live aí de ontem. Muito show de bola. Hoje deve entrar o primeiro vídeo da viagem. A preparação, a apresentação. Essa é show de bola. Foi muito boa a viagem, foi show de bola. A viagem nós fomos ver a transposição do Rio São Francisco, o eixo norte. As águas que vão para Rio Grande do Norte e Paraíba, do outro lado, não as que vêm para cá. Quando eu falo para cá, aventureiro, nós estamos de Banabuiú. Quando eu falo para cá, é a região. Banabuiú é Oroz, Castanhão. Beleza? Show de bola. Então tamo junto, curte as imagens aí. Beleza? Para o vídeo não se estender muito. Deixa seu comentário. Fala aí, eu vou responder as suas perguntas aqui amanhã. Pode perguntar o que você quiser. Se eu souber, digo que sei. Se eu não sei, digo que não sei e pronto. Ah, que nada, se não souber, eu vou atrás. Vamos procurar saber. Beleza? Se for pergunta relativa aqui, a gente tá dentro. Beleza? Show de bola. Tamo junto. Olha as imagens aí. Beleza? Compartilha aí. Tamo junto.
aí, aventureiro, chegamos aqui encontrando nosso amigo Ariston também chegando aqui no açude. É, aventureiro, show de bola. E tem previsão de mais água chegando aí, Ariston? Tem. Tá contigo. Chegou, a enchente passou lá no Xerambi, o Poço da Pedra. Muita água. Eu acho que vai chegar mais aqui pra amanhã, depois, esses dias, ainda vai tomar um pouco de água. É, vamos ver se a gente chega na 118. Jasque Aventuras, família sobre rodas.